tem mais de 20 anos, já pensa em namorar e não sabe fazer um docinho que eu sei fazer, que eu sou criança, aí é pra acabar, vem aprender comigo. Pegue uma frigideira. Em seguida, pegue 2 bananas pequenas. Amasse bem as bananas e coloque 2 colheres de açúcar nela. Leve ao fogo na frigideira e mexa bastante até derreterem. Quando derreterem, você coloca bastante farinha de milho e mexa bastante também para ficar nesse ponto que nem está mostrando no vídeo. Rapaz, se você quer virar um homem de verdade, segue minhas dicas, aí você vai virar um homem de verdade.